Vai começar o jogo no estádio Serra Dourada. Apita o árbitro, a bola rola. Passando a bola no campo intermediário, Walter na boca do gol, fecha Rossi. Edirei cobra o arremesso na grande área, a bola passa, olha o chute, a redoma do Rossi. Retomada de jogo é Marcão, virou pro Walter, tirou a zaga, insiste o Marcão, Walter pro gol. Lateralmente, jogo encostado ali, o Felipe Macedo, lançamento longo do Felipe Macedo, buscou o Walter, na boca do gol, marcou, de carrinho, gol! Ajeitou no peito o Rossi, pra lá, pra cá, clareou, limpou, cruzou, passou. Fechou o ataque, chegou o Serra, dispara, chapa de pé, bate na zaga, ficou com Ednei, Rossi, toca no gol, Marcão, toca a bola. Super sabor. Rafael Silva penetrou, perigo, cruzou. Como agora vai atrás da jogada ali o Adriano, sobra que pertence ao Felipe, aí Felipe, setor esquerdo, Ricardinho, boca do gol, a bola passa, beleza, acionando ali o Senna, bola cumprida, com Rossi demorou, o goleiro saiu, tirou na cabeça, perigoso, setor esquerdo, Felipe, saiu fora da grande área, recuada a bola para o Richardson, setor direito agora, Cametá, boca do gol, o Ceará, uma chance, joga com o jogador menos. E o Goiás chega por pouco, muito pouco mesmo. Não chega ao segundo gol, exatamente aos 5 minutos do segundo tempo. Goiás bola, Ednei chutou para o gol, a bomba! Na retomada de jogo, Juninho tabelando agora, setor esquerdo, Patrick, Juninho, boca do gol, a bola passa, fica com Daniel Carvalho, chuta pro gol, tira o goleiro, rebatida a bola, na cabeça, e gol, é do Goiás, e ele levanta a bola, ele entra pra marcar, cava lá o Léo, rolando a bola para o Gamalho, e cumpridor para o Carlos Eduardo, penetrou, chutou de 35 minutos passados no segundo tempo, olha a expectativa, olha o Ednei, bateu, a bola vai embora, e avança agora o Felipe, vai na grande área, limpou, clareou, chutou, Márcio defendeu, ataque do Goiás, na grande área, Léo Gamalho, virou, tirou a zaga, ficou com o Daniel Carvalho, setor esquerdo agora, Patrick, olha a chance do Goiás. Para o Goiás, o Oeste limpou, upa, primeira, segunda vez, chutou o Márcio Ebate.